O secretário de Estado dos Negócios Estrangeiros de Portugal, Francisco André, afirmou ontem em Maputo que a nova estratégia de Portugal para a cooperação com Moçambique contempla um maior envolvimento entre o setor privado de ambos os países. Segundo o diplomata português, trata-se de uma estratégia que vai dar bastante atenção à interação e ao envolvimento do setor privado. O setor privado português e moçambicano devem trabalhar cada vez mais em conjunto e a nossa estratégia de cooperação deve servir para criar as condições para haver cada vez mais investimento em cada um dos nossos dois países. Referiu Francisco André em conferência de imprensa, minutos após o término de uma audiência que lhe foi concedida pelo Vice-Ministro dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, Manuel Gonçalves. De recordar que no ano passado, em Ricátia, no distrito de Marraquene, na província de Maputo, ocorreu no dia 2 de setembro o Fórum de Negócios e Investimentos Moçambique-Portugal sobre o lema Promovendo e Viabilizando Oportunidades, Investimentos e Parcerias com vista a aprofundar relações comerciais entre os dois países.